Olá pessoal, bem-vindos ao palco de mais uma transmissão de futebol. Os times estão fazendo os últimos preparativos antes do jogo e a gente pode ver os jogadores ali se aquecendo no gramado, o pessoal trocando abraços. Impressionante, né? Como todo mundo é amigo antes de a bola rolar. As condições do tempo estão perfeitas, a gente não vê uma nuvem sequer no céu e temos uma temperatura ideal para a prática do futebol. O famoso COP continua vibrando como sempre. Sem dúvida, mandou a bomba! Entrou! É gol! É outra lição de contra-golpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. O gol veio. Não foi do que a gente esperava. A situação está ficando complicadíssima. Agora buscar uma solução. Tentou encobrir a zaga. Vai tentar a batida. A batida! A defesa tira o perigo dali. Boa bola. Elkerson. Jogou na frente para ver o que dá. Tem que abrir a jogada na esquerda. A metida de bola. Está em boa posição para receber. Vem o passe. Tentou achar espaço ali na ponta. Agora não dá para perder. Subiu alto e tocou de cabeça. Foi uma boa finalização. Não entrou por pouco. Everton. Olha, acho que a solução pro seu time é dar um restart, cara. Não é possível. Não tá jogando nada. Elkerson. Afastou o perigo. O goleirão ficou. A bola bateu na trave. Otávio, bola enfiada entre a marcação. Ele tem espaço para a jogada. Subiu e meteu a cabeça na bola. Faltou capricho agora nessa bola de cabeça. Poulsen. Tentou o passe. Será que é o Elkerson? Cara, que bola! Pra fora, mas foi por pouco. Um pouco de sorte é fundamental na vida e no futebol. A jogada foi muito boa, o tiro também, mas pegou na trave. Jadson está sendo seguido de perto. A marcação é forte. Ele prefere recuar a bola. O goleirão mandou lá para frente. Abrir pelas pontas parece ser a grande jogada hoje. Você tem razão, Milton. Ah, mas qual a sua opinião em relação a isso? Olha, Milton, eu acompanho o relator. E pelo jeito que está o jogo, meio tão marcado, tão congestionado, com tanto trânsito, a saída ou atalho é mesmo pelos lados. Jogada de triangulação, jogada de fundo, é o que dá para fazer hoje. Está com o adversário marcando forte, bem pertinho. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Agora é com o Thiago Neves. A metida de bola. Jadson voltou pro jogo. Esta é uma boa chance para o contra-ataque, é só organizar. Bola enfiada entre a marcação. Que maravilha de jogada está acontecendo ali.
Beccari. Sempre parte para cima dos adversários, só que desta vez acabou perdendo a bola. Deixar o cara isolado na frente facilita tudo para a defesa adversária. Vem o passe. Meteu para frente do jeito que deu, hein? Que beleza. Será que ele faz? Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Tentou o passe, será que alguém chega? Ele consegue afastar a bola na hora certa. Tentou ali por entre os adversários. Meu Deus, que chutaço! Errou, ela foi pra fora. De onde ele estava, tinha que fazer melhor que isso, né? Um lance para apagar da fita. Tentou a bola enfiada. Tentou achar espaço ali na ponta. Que beleza, que chute! Thiago Neves, Jadson. Um grande drible, ele vai para cima. Everton. Elkerson. Recebeu a bola. Chegou na certa. Tentou o companheiro mais adiantado. Eles já recuperaram a bola, não vão dar descanso. Uma boa chance por ali. Vem a batida! Olha o gol! Um gol marcado no finzinho do primeiro tempo. Deram um presente para ele, só tinha... Isso aí é falta e o juiz confirma. Que abrir a jogada na esquerda. Mandou a bola pra frente. Apita o árbitro. Fim da primeira etapa. A raça do primeiro tempo é a garra da segunda etapa. Esse é o jogo pra equipe. 1-1 no placar. Jogo equilibrado por aqui. Opa, o segundo tempo já está rolando. Otávio, mandou ali, pela esquerda. Imagina só se ele fura essa bola. Sankari, tentou ali por entre os adversários. Apareceu bem na hora. Agora se caprichar nesse contra-ataque vai ficar legal. Poulsen. Elkerson. Tentou a bola enfiada. Está em boa posição para receber. Meu Deus! Jadson vai mandar a bola direto para o ataque. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Everton. Marcação à distância dos adversários. Dá para discutir. Como assim? Eu acho que você não pode dar espaço para o cara pensar, nem pensar em respirar, né? Então, se você deixa muita distância sem dar o bote, o cara pode criar alguma coisa. Se o cara seja ruim, aí a natureza cuida dele. Não pode deixar o cara com liberdade. Isso não pode. Vai marcar! Olha o chute! O time virou. Agora o importante é ajustar as coisas.
Tenho quase certeza, Milton, que você já ia chamar o cara do Palminha até fazer o golaço. Porque eu tava pensando assim, que gol lindo, meu. Eles agora ganham por um gol. Virar o jogo já conseguiu, agora é administrar esse placar. Jadson. Bola enfiada entre a marcação. Agora é com o Thiago Neves. Ele estava esperto no lance, hein? Conseguiu afastar o perigo. A metida de bola. Tentou achar espaço ali na ponta. Recuperou a bola de novo. Será que ele faz? Chutou! Gol! Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. Está tudo igual mais uma vez. Bobearam, né? Estavam com a cabeça no gol que fizeram e acabaram levando o empate. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. A ideia... O juiz está parando o jogo, ele está marcando a falta. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. Bola de qualquer maneira dali. Poulsen vai ter problemas se continuar jogando de costas pro gol. A defesa tá muito bem, não tá deixando ele dominar e nem girar para finalizar. Se as coisas continuarem assim... Vem a batida! Gol! Desse jeito, não tinha como perder o gol. Ficou fácil demais. É uma defesa indefensável, não marca ninguém e quando marca deixa o outro mais perigoso livre para fazer o gol. Merecem tomar esse gol. Eles conseguiram um gol de vantagem. Bola enfiada entre a marcação. Tentou a bola enfiada. Foi bem ali a defesa. Jogou para o lado que estava virado e pôs ordem na casa. Eles não sentaram em cima da vantagem, estão buscando o jogo, querendo mais gol. Boa bola! Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Vem o passe. Tentou achar espaço ali na ponta. Para mim, a falta foi bem clara. Wagner. Elkerson está sofrendo uma marcação implacável. Depois de aparecer na área para concluir, ele também virou o alvo da defesa. Wagner. Thiago Neves. Vai meter pro gol. A batida. O jogo não acabou ainda. A defesa tem que estar mais ligada. Tentou o passe. Será que alguém chega? Sankari. A metida de bola. O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. Qualquer decisão para esse lance é discutível e compreensível. Não dá para crucificar nem elogiar a arbitragem. Everton resolveu abrir o jogo. O time só precisa controlar o jogo até o fim. O árbitro aponta o centro do gramado, é fim de jogo. A torcida aplaude muito a equipe. Eles jogaram muito e conseguiram uma bela...